나도 몰라도. Hum? Será que ali tanta gente? O que é que será que ali dentro? Lá vamos, parada aí e tal, lá fizemos a carrinha. Foi deitada no banco. Olha lá como ela está. Para cá, já desceu umas escadinhas que tinha lá, entrou na carrinha melhor, veio por aí para fora, mas continuou a ser madrugada.